Deputado Bankada Oposição UDT para Frente Mudança, Francisco David Carlos Atetan, Hari Residência para Deputado Sira, Laos Prioridade, maibe Prioridade, mak tenke hadia uluk povu ne moris, nune povu bele moris rodigno. Francisco David Carlos atou declaração ne ia Parlamento Nacional, segunda semana ne katak, povu barak mak sedau ia uma, nebe suficiente ato rela. Francisco Mosla foi comentário com o orçamento construção residência para deputado Sirané, com a Rússia ou San Losamento deputado Siranian. Qual é a opinião pessoal da União, né, do deputado se bancada? Agora, cata, que o povo barco se morre muito ali, mas lá é condições para uma morre mais uma Sirané. Ao longo dos anos, Sirané sofrimento e a. E daí, cata, a minha prioridade é mais que eu, e da, a minha mensagem, a luma, um papo, os deputados. A minha deputada, tu te diria que nenhuma. Mas talvez tu o protocolo na São União tem que ser a nessa moça mulher da Indonésia, de PRC, de vida que ele faz. Mas por enquanto, a recatabia aqui, o Nema, que tem preocupação. Não dá reputação do povo e da vara, né? A preocupação em Sama cria condições, mores dignos para o povo, não é que será o que é mal. Deputado bancada PLP no Cunto aceita a visão presidente e Parlamento Nacional a torrar residência para deputado Sira, no Nebel reduz custo alojamento. Uma nela o falou para deputado Sira. Uma estado nela, né? Nebema que qualquer deputado a bombeiro cede, mas o futuro é uma futura, né? E se ela e a residência nebema que estado nela, né? Hari, agora. E a nossa declaração é de já não é mais o presidente do parlamento ia ne dia ba uma fukum parlamento nacional timor leste nenia liga ba o sa ainda não é mais de ankatak alojamento karik estado prepara ona uma para deputado hela completo ana atu ba kalaba ne questão deputado e direknia mas be claro katak o sa ainda narang alojamento ne tenke koa no pasti koa. Claro, a nação deputado aceita cá. Antes, no presidente do Parlamento Nacional, Aseita PN explica cá a visão atuar em edifício fone do Parlamento Nacional para cota residência para deputado Sira, com intenção a reduz gasto para subsídio para deputado Sira. Também a cada legislatura, Estado tem que gastar com idarecem balosamento deputado Siranian. Equipa cobertura, GMN.